A origem dos sobrenomes mais comuns do Brasil. Mas antes, se inscreve no nosso canal. Leva só um segundinho. Obrigado. Almeida. 1.312.266 brasileiros têm esse sobrenome. Sobrenome português. Vem dos termos árabes. Mesa, meida. No sentido geográfico significa algo como planalto ou solo plano. Um dos registros mais antigos é João Fernandes de Almeida, que em 1252 fundou uma aldeia com esse nome, na região de Azurara, da Beira, que hoje é a cidade portuguesa Mangualde. Além do Brasil, em Portugal, há muitos Almeidas em Angola. Alves, 2.264.282 brasileiros têm esse sobrenome. Esse é um sobrenome patronímico, ou seja, formado a partir do nome do pai. Na origem, Alves é a abreviação de Álvares, ou filho de Álvaro. Duas interpretações são consideradas na origem latina do termo Álvaro, Alvais, em que tudo vigia, cuida, protege, defende, ou totalmente sábio, precavido. Andrade, 920.582 brasileiros têm esse sobrenome. Na origem dos Andrades, a variante Andrada também é considerada, mesmo que seja menos usual no Brasil. A base desse sobrenome vem de uma antiga família originária da Galácia, na Espanha, cujas terras ficavam na vila de Andrada, entre Ferrol e Vivalba. Diversas vezes, os Andrades estiveram ligados aos freires, fazendo que esses sobrenomes fossem quase indissociáveis, algo como Andrade Freire ou Freire de Andrade. Barbosa, 1.061.913 brasileiros têm esse sobrenome, de uma ilustre e antiquíssima linhagem portuguesa. Esse sobrenome faz referência a um lugar com muitas barbas de bode ou barbas de velho, uma espécie de planta. O nome deriva da Quinta e Honra de Barbosa, na freguesia portuguesa de São Miguel das Rãs. Dom Sancho Nunes de Barbosa foi uma das primeiras pessoas com esse sobrenome, registrado no ano de 1130. Barros, 563.558 brasileiros têm esse sobrenome. O 49º sobrenome mais comum do Brasil é inspirado nas características da região onde foi criado, provavelmente um local com bastante lama, dado o significado dessa palavra espanhola. Pesquisas mostram que o primeiro a adotar o sobrenome teria sido um membro da família de Haro, um dos senhores da Biscaia, organização política que existiu até o século XVII. Batista, 631.433 brasileiros têm esse sobrenome. Sobrenome de natureza religiosa, que deriva do termo grego baptiste, o que batiza, depois de convertido para o latim baptista. São João Batista, que batizou Jesus Cristo, é uma das referências mais antigas ao termo, que se tornou um nome composto muito utilizado nas sociedades cristãs. Depois disso, o nome tornou-se um sobrenome de diversas famílias, sem que exista relação e parentesco entre elas. Borges, 637.698 brasileiros têm esse sobrenome. O escritor argentino Jorge Luiz Borges dizia que seu sobrenome tinha origem portuguesa. Certamente é muito usado em Portugal, mas não há confirmação de que ele tenha raízes lusitanas. Na verdade, sua origem é incerta, ainda que diversos genealogistas o relacionem com a cidade de Bourges, na França, onde há registros de sobrenome desde o século XIV. Campos, 602.019 brasileiros têm esse sobrenome. O sangue latino fala bem alto entre os campos. Essa família tem origem em uma comarca da antiguidade conhecida como Campi Gotorum, que compreendida o que depois o chamou de Terra de Campos, pertencente às províncias de Palência, Leão e Valladolid, e que hoje é parte da Espanha. No Brasil, o registro mais antigo desse sobrenome é bizarro. Em março de 1669, o fazendeiro Manuel de Abreu Campos foi condenado à morte pelo crime de ser judeu. Cardoso, 764.528 brasileiros têm esse sobrenome. Esse sobrenome é derivado de uma planta chamada cardo, pois remete ao local onde ela era encontrada em Portugal.
Cardo, por sua vez, deriva do latim cartus, que significa fazer sinal com a cabeça, em alusão à flor de forma oval que surge no caule da planta. A cardo cresce em locais rochosos, de maneira selvagem ou cultivada. Em Portugal faz parte da flora da Serra da Estrela e é muito usada ainda hoje na fabricação de queijos, por causa da sua ação coagulante. Carvalho. 1.372.398 brasileiros têm esse sobrenome, de origem portuguesa. Esse sobrenome surgiu na vila homônia, localizada na diocese de Coimbra, adotado por Gomes de Carvalho, que viveu em meados do século XIII. Carvalho é uma palavra de origem controversa, possivelmente pré-romana, usada para nomear diversas árvores e arbustos do gênero Quercus. Nomes de plantas e animais são geralmente associados a imigrantes judeus, mas segundo alertam alguns estudiosos, é equivocado cravar uma origem só pelo sobrenome. Castro, 568.392 brasileiros têm esse sobrenome. A palavra Castro tem origem pré-romana e significa castelo. Como sobrenome, porém, traz uma raiz espanhola, de uma das famílias mais nobres da Península Ibérica, e talvez uma das mais bem documentadas. Desde o século XIII, vários membros da família Castro foram casados com princesas de viagens hispânicas, o que fez com que seu poder sociopolítico fosse equiparado ao dessas famílias, principalmente depois do século XIV. Costa, 1.690.898 brasileiros têm esse sobrenome. Não é possível afirmar que todos os brasileiros com esse sobrenome sejam parentes, pois várias famílias adotaram o termo devido à origem geográfica. O sobrenome remete a pessoas que nasciam em locais próximos ao mar, na costa. Registros mostram que esse sobrenome também foi usado por uma família da nobreza medieval, portuguesa, possivelmente por causa de Nicolau Costa, oficial de origem grega que viveu no início do século XIII. Outros autores vão mais longe e apontam a herança da região Quinta da Costa, da comarca de Guimarães, do tempo de Dom Afonso Henriques, primeiro rei português. Esta foi a parte 1. Se liga que nos próximos dias pode ser o seu sobrenome a contarmos a história. Até mais!